Quando a gente ficou sabendo do fechamento, né, dos teatros, dos espaços públicos, a gente do coletivo já tinha programado o ano, né, o cronograma do ano finalizado, estávamos em processo, um processo de criação presencial. Como a gente vinha com o processo do trio de criação, de um trio de palhaçaria, havia uma necessidade de criação muito grande. A gente só fez mudar os rumos de um processo. Havia um processo de trio que se transformou num processo de dupla e virtual. E daí foi realmente partir do zero, porque a gente não sabia exatamente para onde a gente ia. Mas a gente se deixou estar nesse escuro, tateando, até encontrar onde a gente se sentisse seguro. Aí a coisa se tornou mais fluida. E a partir dos encontros, né, de reuniões, de debate, de que caminho a gente vai seguir, a gente realmente se debruçou sobre o digital. O digital, ele desafia a gente para um recomeço, porque como a gente nunca trabalhou com aquilo, até faço uma reflexão com pessoas mais experientes que nós, assim, do paralelo, no geral. Você pode ter 30, 35 anos de experiência, fazer coisas pelo virtual, pelo digital, é sempre um recomeço. Será que isso é efeito da saudade? Da saudade? O Zoom, você precisa recrutar para as pessoas irem até lá, até a sala onde você está, né? Então, o Instagram foi uma escolha porque as pessoas já estão lá. Então, a gente usou até como metáfora de uma praça, né? Onde tem as pessoas caminhando para lá e para cá. E as lives, essa live espetáculo, né? Que a gente criou, serve como um artista se apresentando na praça e as pessoas estão passando, se gostou fica, se não gostou sai, ou então sai e volta, vê, né? Então tem essa dinâmica, né, de entra e sai, que a gente caminhou para a metáfora da praça, né? Então o Instagram foi escolhido por isso, por as pessoas já estarem lá, né? De dificuldade que a gente foi encontrando, pelo menos para falo por mim, acredito eu, talvez o meu parceiro também diga a mesma coisa, que é a estrutura técnica do trabalho virtual. Porque se isso não tiver muito, muito claro, específico, de boa qualidade, dificulta um fator que é essencial, inclusive no presencial, que é a qualidade de comunicação. Como é que a gente consegue se comunicar de maneira clara,
fazendo com que a minha ideia seja compreendida e eu possa compreender a ideia do outro. O que eu quero dizer é que, se não tiver boa qualidade de conexão, bons equipamentos, todo o processo criativo pode ser comprometido. Das primeiras dificuldades que a gente encontrou dentro dessa plataforma digital, no caso o Instagram, foi transformar o espaço onde a gente reside, no caso do meu lado aqui, né, a minha casa, no ambiente de espaço de apresentação, né? Uma casa tem a sua rotina, tem as pessoas passando. Então esse foi um dos maiores desafios, né, quando a gente estava ensaiando. Eu, meu parceiro Neto, o meu sobrinho passava na frente da câmera, ou então tinha um barulho externo. Então, saber equilibrar isso dentro da cena, né? Transformar a sua casa num ambiente de espetáculo, num ambiente de mostrar o trabalho, foi um desafio. Então, presencial você tem o retorno do público imediato, né? Seja pela respiração, seja pelo aplauso, né? Então você está ali, naquele mesmo ambiente. E no digital, o diferente é isso, que você não tem o retorno do público imediatamente, né? Mas em compensação você transpassa fronteiras, né? A relação no sentido virtual, ela é muito diferenciada no sentido presencial. Existe relação, sim, mas uma coisa que a gente até descobriu ao longo do processo, a minha relação com o meu companheiro é basicamente, no virtual, se torna uma relação com o meu público também. Então é ele que me assiste, eu também estou me assistindo, e existe um público que me assiste, mas a minha relação com esse público é diferente de quando eu estou no presencial. A gente tem um projeto já de uns quatro anos, né? De 4 anos na estrada, que é a Academia do Riso, um projeto formativo de escola, que é uma escola de iniciação à palhaçaria. Então, com essa experiência com a Academia do Riso, meio que gera uma necessidade nesse caminho de compartilhar o que a gente vem aprendendo nos nossos processos. Acredito que qualquer trabalho nosso possa ser transformado em oficina. Agora, essa oficina do Buraco de Minhoca veio muito naturalmente. É porque a gente descobriu dentro do processo coisas tão valiosas que a gente foi catalogando, entre aspas, que a gente foi organizando, codificando em forma de conhecimento, que a gente ficou assim: isso não pode ficar só para a gente. Se a gente teve que recomeçar, as pessoas não precisam passar pelo que a gente passou. Elas podem recomeçar um pouco mais amparadas do que a gente começou. Então, partindo dessa experiência da Academia do Riso e pegando o que a gente aprendeu com o Buraco, a gente organizou isso com muita maturidade dentro do processo para passar isso para outras pessoas, para que elas também se instrumentalizassem dentro das suas criações virtuais. Thank you.
criação da trilha, ela partiu de referências que me trouxeram do espetáculo, né? Eles tinham começado a ensaiar já uma boa parte do tempo, né? E eles me trouxeram várias referências, muitas referências ligadas à música soul, né? E tinha a ideia também de combinar elementos de jogos, né? De videogame, né? E eu tentei sintetizar essas duas coisas, né, no processo de trilha, né? E foi um processo que, como falei, a partir de algumas referências que foram colocadas de músicas como elementos motivadores para esse processo de composição, né? Teve umas trilhas que eu fiz no início que eu fiz voltada por um tipo de momento, né? Mas acabou que ela se encaixou em outro, né? Vamos supor, no final do espetáculo, né? Quase no final, quando o Corey ele sai da casa dele para ir encontrar o neto, né? Que depois tem a projeção e tal. A trilha que era pensada era uma trilha que tivesse um andamento mais rápido, que a batida fosse um ostinato maior, né? De forma ostinata, muita variação, e que os outros instrumentos também seguissem essa ideia de não ter variação, né? Eles têm um ostinato e que os outros instrumentos eles forem se entrando aos poucos, né? Que era justamente para passar essa ideia do tempo que o Corey ia se deslocar até a casa do neto, né? Aí teve essa questão, teve a música que foi colocada no final, né? Que ela meio que dá uma ideia também de término do espetáculo, que se passa os créditos finais, e que tem no início também, que é todo aquele ambiente de preparação, né? A música que o Corey utiliza na cena dele, que é o Corey Coach, depois da tempestade, que é justamente a ideia da ambiência, né? Que é um ambiente de música eletrônica que é mais contemplativo, vamos dizer assim, né? Que acho que é muito ligado a essa questão motivacional, né? Aí tem também uma música que é uma polka marcha, né? Que ela cabe no momento no momento das atividades que o neto faz durante o processo, né? Que tem toda a relação do neto com o Corey, né? Que tem essa relação deles no Instagram, né? Então tem essas questões. As músicas elas estão ligadas muito a questões mais funcionais, né, do espetáculo, né? Não a questões totalmente dramáticas, né? Questão de a música do Corey trazendo essa ideia do tempo, a música do Corey Coach trazendo esse ambiente de questão motivacional, a música do Neto para trazer aquela ideia do trabalho mais físico, né? Então tem tudo isso, né? Acho que muito tá ligado, como eu falei, a questão mais funcional do que dramática. Achei diferente, né? Porque como na pandemia houveram muitas adaptações de espetáculos que já estavam no palco, né? Que já eram do teatro e foram adaptados para essa realidade virtual, né? O Buraco de Minhoca trouxe outra proposta, né? Que era um espetáculo totalmente novo criado para o Instagram, né? Então eu falei assim, bicho, inovador e ao mesmo tempo arriscado, né? Vamos ver se vai funcionar, porque assim como qualquer espetáculo online, vai depender de internet, vai depender de muitos fatores. Mas eu acho que, conhecendo o nosso trabalho
de palhaçaria, eu acho que vai vir um trabalho bacana. E aí, mergulhei junto com o pessoal, né? Mergulhei junto com o Netão e com o Corey nessa viagem, e com o Marquinhos, né? Poxa, o que é isso? Ai, que estranho. Que estranho. O que é isso? Uau, olha só isso. Ah, sim. O momento mais complicado do espetáculo é o final, porque tem a transição de uma projeção, né? Que é o final do espetáculo, que eu finalizo uma trilha, tenho que ir baixando o som, tenho que voltar a trilha, tipo, deixar a trilha com som novamente para a entrada desse último vídeo, tenho que operar o projetor, no timing que o Neto vai abrir a porta para que o coreano apareça na projeção. Então esse é um momento... Esse é um momento bem, bem chave do espetáculo, assim, que eu tenho que ter muita atenção e entrar no timing para que não desande, né? Mas fora esse momento, foi uma operação tranquila e vem dando certo até hoje. Tá pegando? Vamos lá. Cena 17, plano 1, take 2. O que isso fez com o paralelo? Todas as habilidades dos membros em relação ao audiovisual tiveram que ser postas à disposição da gente. Então, isso abriu mais uma possibilidade de criação e também de trabalho e também de renda dentro do grupo. Então, se a gente trabalhava com formação, com teatro e com palhaçaria, hoje a gente trabalha com audiovisual muito por conta do Buraco de Minhoca, que fortaleceu muito essa habilidade que a gente já tinha e hoje em dia vem se tornando até profissionalizada, digamos assim. Veio para somar, né? A gente tem uma outra ferramenta de trabalho, né? Eu não sei como é que isso vai se portar pós-pandemia, né? Se isso vai continuar acontecendo, né? Esses espetáculos de maneira virtual vão continuar acontecendo, mas sem dúvida é uma ferramenta que vai ficar, né? E o audiovisual já era uma coisa presente na gente, né? Então essa questão do audiovisual, do virtual, eu acho que veio para agregar ainda mais possibilidades para o grupo, né? A gente acredita, né, a gente coletivo paralelo, que esse foi um processo de descoberta para a gente e para o coletivo, no sentido de a gente já tinha um pezinho no audiovisual, mas a gente ainda não tinha adentrado essa linguagem, né? E digamos que esse processo e esse período meio que acelerou a nossa entrada no audiovisual. Mesmo antes do período de pandemia, o grupo já tinha já alguns olhos para essas questões, né? Não de uma forma tão presente como agora, né? Mas que esse trabalho, espetáculo Buraco de Minhoca, né? O trabalho com as redes sociais, né? De uma forma particular o Instagram, né? Ele trouxe esse ponto também, né? Esse ponto de pegar também e mostrar outros públicos, né? Um público bem diverso, bem diversificado, né? Gravando o vídeo aqui também, cena 18, plano 3, plano 2, take 1. Então a arte sempre existiu e sempre vai existir enquanto houver com quem faça e quem aprecia a arte, né? Então, nesse momento que a gente passa, a arte vem como um alimento, né? Um alimento da alma, né? Digamos que o fazer artístico nesse período tão complicado e tão difícil que a gente passa se torna muito importante. E principalmente no Brasil, né? Que é importante a gente sempre ressaltar que quando a gente fala do artista, vem, diferentemente da sua linguagem, como esse artista se coloca, como coloca o seu trabalho, né, para ser mostrado. Então é bom a gente sempre ressaltar que há uma cadeia, né, de produção, né, vai do artista, do diretor, da iluminação. Então é bom a gente sempre pautar que existe um organismo de produção dentro do fazer artístico, né? A arte junto com filosofia, junto com a educação física, as artes em geral, traz uma qualidade de vida muito grande para a pessoa humana, que faz com que a gente se manifeste exatamente em níveis de manifestação que no dia a dia a gente não consegue. Enxergar as coisas por outros ângulos, por exemplo. Enxergar o virtual como possibilidade real de trabalho e não como um problema. É tornar a poesia realidade. A meu ver, é para isso que a arte serve na minha vida.
E aí foi o que a gente fez com um buraco de minhoca, transformando um momento de muita angústia, de muita incerteza, em possibilidade de criação. Isso é arte.